Salve, salve aí! Começando mais um Chuva Talk Show e hoje a gente tá aqui, ó. A residência da A Diva, a musa, uma força da natureza, Dani Gutierrez. Que figura. Tem que respeitar, hein? Tá bem, Dani? Eu tô bem, Chuvinha. Que satisfação Da tá hora. aqui. Você tá aqui, né, aliás? Da hora demais. E você sempre foi da hora comigo. Um grande lance, tipo assim, quando eu escuto alguém falar de você, sempre falo assim, mano, a mina da igreja, a mina do rap, a mina do não sei o quê, mas essa mina é foda, não sei o que lá. Quem é você, mano? Fala, se apresenta pra mim. Se apresenta aí. Olha só que da hora. Porque eu já ouvi muitas pessoas falando de você, mas fala aí Eu você. acho que uma apresentação assim, é fácil a gente falar dos outros, mas quando a gente vai falar de si mesma, tem tantas, Pode né? crer. Mas eu sou a Dani Gutierrez, eu acho que uma pessoa simples, porém com uma grande jornada na vida aí. Eu vim de uma escola da rua, que eu acho que faculdade nenhuma me comprou. Pode crer. Aliás, eu não tenho faculdade. O que a vida me ensinou foi o que eu levo até hoje, e o respeito que eu procuro ter e dar, exatamente foi o que a rua me ensinou. Empresária, com uma marca, passei por outros lugares que me fizeram entender a força que eu mesma posso ter. Nossa, da hora. Eu acho que as coisas mais difíceis da vida, Chuva, é onde nos faz realmente ser levados a lugares muito maiores. Então, quando a gente é testado, cada vez mais a gente cresce. Então, a Dani Gutierrez nada mais é do que uma overcoming, é uma superadora de grandes coisas. E eu tô aqui realmente todos os dias para tentar aprender e tentar mudar não o próximo, mas a mim mesma. Eu acho que essa é a Dani Gutierrez. Da hora demais. Ô, um grande lance. Você sempre foi, que eu te trombei assim, a vibe boa, né, mano? Lá pra cima, assim, tipo... Mas nem sempre foi assim também, né, meu? Acho que... Como que é você tá vivendo o seu hoje, assim? Você tem sua marca hoje também? Hoje não, já tem uma caminhada assim, mas tipo, o hoje que importa, né, velho? E você sempre tá feliz, já me disse vários bagulho de continua, de... Porque eu acho que é muito difícil algumas pessoas, tipo, te incentivar, tá ligado? Pode se incentivar ali de boca pra fora, tá? Quando vê que você tá no esquema. Você já me falou uns bagulho, eu falei assim, por que você tá me falando isso? Tá ligado? Aham. Tipo... Você sabe que eu acho que a apreciação da vida mesmo, Chuva, é quando a gente dá valor da onde a gente veio. Pode crer. E quando a gente entende que essa história de você sair de um lugar, vivenciar, vencer e ter autoridade para usar neste mesmo lugar, te faz, com toda certeza, talvez ver a vida dessa forma um pouco mais leve. Talvez mais grata, talvez mais agradecida. Eu fiz até um post esses dias que eu sei que quando Deus me fez, ele falou assim, você vai dar risada de tudo, você vai dar uns coices nos outros, porque você tem uma personalidade muito forte. Pode crer. Mas mantendo sempre o equilíbrio. Mas eu acho que a alegria faz a gente, né, superar as coisas de uma maneira mais legal. Então eu lido dessa maneira, assim, com as coisas do dia a dia, mesmo na dificuldade. Difícil mas a gente tem que tentar encontrar esse equilíbrio, né, do amadurecimento, mais velha, mais fácil. Da hora, você é louco. Bom, um grande lance. E esse lance a mina do rap, é isso também, né? Que você andava com os caras ali, eu vejo no seu Instagram ali, você com os monstros. Fala um pouco desse rolê assim, tipo acho que era outro tempo o rap em São Paulo, né, meu? Era outro tempo, a gente não tinha mais essa mistura que a gente tem hoje de músicas, né? Eu, particularmente, sempre fui uma pessoa extremamente americanizada, Chuva. Eu era menina, eu me lembro que a informação não tínhamos, porque a gente não tinha internet. Então, a informação que eu tinha sobre a América, que era realmente o que me agradava e me chamava atenção, era uma revista que chamava The Source, que vendia numa única banca na Avenida Paulista, e eu passava um mês com aquela revista, chamava The Source, e era tudo sobre o hip hop americano. Então eu passava tentando traduzir, entender o inglês, fazendo aquilo entrar dentro de mim com a cultura do rap. Pode crer. E o rap nacional sempre fez muito parte de mim. Eu acho que por essa, né, vertente de eu gostar demais da América. O rap é muito forte lá, né? Então eu me lembro que já morava aqui nessa casa onde eu moro, que era a casa da minha mãe. E eu ia muito para um lugar que chamava Somebody Love, ali na Bela Vista. E era rap em cima e samba rock embaixo. Então, assim, era a festa dos pretos mesmo. E eu tinha o maior orgulho de chegar lá e encontrar. Eu já era muito fã do Racionais, que, enfim, é a minha banda predileta. Eu falo que, inclusive, eles
Cara, é tão bom a gente ter os nossos ídolos amigos, né? Ai, da hora. Eu tenho eles como meus amigos, mas eu realmente sempre fui do rap. Lá eu conheci Maurinho Sabotagem, onde eu particularmente até ajudei e fiz muitas coisas com o Maurinho, muitas coisas com ele. Mesmo? E a primeira vez que eu apertei a mão do Brau foi ali. Que da hora. Somebody Love, eu acho que praticamente ele tá pedindo a bolinha, ó. É o meninão, o dono da casa. É o dono da casa, meu. Se ele latiu, é o dono da casa. Ixi, aí, ó. Então, assim, o rap sempre fez parte e eu sempre fiz questão de viver. Foi o meu lifestyle mesmo e eu tenho o maior prazer de viver o que eu vivi Pode no crer. rap nacional. Tenho, claro que as considerações muito... Eu vou ter que pegar, acho que a bolinha dele. Você pega, ó, lá no fundão. E o rap me ajudou a ser quem eu sou. Da hora. A rap me ajudou a ser quem eu sou. Eu sempre fui muito voltada a essa cultura do que a sociedade não quer, Chuva. Sim, Aquilo que é margem, eu sempre gostei. da hora. Aquilo que a sociedade sempre foi colocado, sempre colocou de lado, que foi o que sempre me atraiu. Então a favela sempre me atraiu muito, o humilde sempre me atraiu muito, a simplicidade me atraiu muito. E eu, não que eu via isso no rap, né? A gente tem que até tomar um pouco de cuidado disso. Não tô falando de pobreza, Sim. eu tô falando de pessoas humildes, pessoas que realmente viviam isso. E o rap era muito forte, o samba era muito forte. A cultura é gigante, né? A cultura é gigante. Gigantesco. Mas realmente o rap foi uma coisa na minha vida. E aí vieram muitos projetos, né? Depois na minha vida que eu consegui inserir todos esses amigos da caminhada em projetos que eu desengavetei, né? Sim. Ô, Daniel, um grande lance. Eu sempre achei que o rap ali no começo passou por várias fases, assim, né? E, tipo, era difícil as coisas. Como você viu essa ascensão aí, tipo, que é outro rap, outra molecada, sabe? Tipo, tá bom, o Racionais é gigantesco, é a maior banda que tem mesmo, tem que respeitar. Tem. Mas como você viu essa mudança, assim, do rap chegando no topo, assim, mas tendo outras vertentes ali dentro do rap mesmo, né, mano? Eu te entendo bastante por conta disso, Chuva, essa pergunta, inclusive, bem inteligente, porque eu acho que essa mudança de musicalidade, de geração aconteceu quando realmente a gente teve essa ruptura do digital. Né? Porque você já conseguia fazer uma música dentro de casa, você tinha um aparelho que você já não precisava mais estar no estúdio, né, ceder algumas coisas, precisa de um produtor, você acabou tendo esse outro contato. E eu acho muito lindo da parte da família Racionais, inclusive, deles conseguirem se conectar à nova geração. Sim. Não só o Racionais, né? A gente tem alguns ícones do rap dos anos 90 que conseguiram se conectar à década, né, a 20, depois de 2010, 2015. Então, eu acho assim, o digital tomou, sim, uma proporção dessa mudança, mas eu acho que as portas e o legado do antigo pro novo se conectou. Eu acho isso muito lindo, porque tem muitas pessoas que não se importam em deixar o legado. E eu sinto isso muito no rap antigo pro rap novo. Porque hoje em dia, nem sei se a gente pode falar só do rap. É o trap, é o funk. Sim, é. Entrou várias vertentes, né, do rap também que facilitaram hoje para ter toda essa ascensão de novas músicas. Mas eu acho que o digital teve essa quebra, a internet teve essa quebra. E a abertura de músicos antigos, rappers antigos, que deram a oportunidade para novos músicos de entender quem eles eram. Sim. Né? Dentro de um estúdio, para dar uma canetada, sentar mesmo em cima de um bloco e fazer com uma caneta, bique ali. Acho que o maior lance do Racionais é esse, de tipo assim, é possível, tá ligado? Inspirou muita gente. Todo mundo inspirou muita gente, tá ligado? Um grande lance também, você ligado aí, sei lá, se estiver falando besteira, com a moda, assim, e o seu trampo na MCD, que teve várias collabs com os monstros gigantes. Você que é trampando de uma marca, o que uma marca quer pra chegar e fazer uma collab com um artista? Verdade, né? É? Eu acho que a verdade sempre vai falar o meu coração em primeiro lugar. Eu acho que não tem objetivo de você fazer algo com alguém se você não encontra uma verdade naquela pessoa que você está querendo se comunicar. Na MCD eu consegui fazer grandes realmente collabs que eu tinha engavetadas e que me possibilitaram encontrar caminhos para fazer isso vir à tona. Era um sonho pra você, esses lances?
Você pensava assim? Mas assim, era muito louco, porque, por exemplo, hoje a gente fala, né, de Racionais MCs, que são meus parceiros, mas era um sonho, imagina, eles eram meus ídolos. Sim. A vida inteira eu vi eles falarem verdade sobre a periferia e quando eu me vi caminhando com eles, não só eles, como outros que eu também caminhei. Mas essas collab aí, Sepultura, Pichote, a gente fez coisas com o João Gordo, coisas com o Henrique Fogaça, Slayer, foi uma coisa que a gente fez também, então... Foi uma caminhada de várias pessoas, de vários artistas. Eu acho que isso me facilitou um pouco, Chuva, porque eu não sou fã. Pode crer. Eu não tenho isso na minha veia. Trampando. Porque eu acho que as pessoas são acessíveis se você entender que elas são tão falhas quanto você e são tão acessíveis quanto você. Então as pessoas precisam, inclusive, às vezes, que você não seja fã. As pessoas precisam que você realmente só tenha a sua verdade. Então eu acho que o que me possibilitou realmente de fazer isso com o MCD e hoje talvez está aberta pela Praise, que tem outra comunicação, né? Eu tenho outra comunicação na Praise, mas me possibilita a chegar mais perto das pessoas por conta da verdade. Da hora. E aquele lance, né? Esses artistas consagrados assim, eles não vão usar qualquer coisa, né, mano? Eles têm personalidade, eles querem alguma coisa que conecta também, né? Com certeza. Por que você vai usar? Qual é o motivo de você usar aquela peça? O que está por detrás? Quem é a humana que está por trás? Eu acho que essa coisa da humanização está cada vez mais forte, porque está cada vez mais ficando para trás as pessoas, e as pessoas querem ver quem que está fazendo isso aqui. Antigamente era muito mais na lata, as pessoas sabiam quem estava fazendo. Hoje em dia, como tem muita coisa no back, né, essa coisa do digital, tem sumido um pouco mais, mas eu acho o quão importante é a humanização. Você ser humanizado, você mostrar que você realmente põe a tua mão. De que você mostra realmente que você não precisa ter vergonha de quem de verdade você é. Que você falha, porque você vai errar, porque você vai realmente... E tem gente que não sabe muito bem lidar com essa coisa da falha, né? De fazer uma cagada e cair numa rede social e depois dar a volta por cima e conseguir falar, pô, é a minha verdade. Foi assim, né? Então eu acho que essa coisa dos artistas não tem. Eu inclusive acho que os artistas precisam mais de menos, o mais ao menos, sabe assim? Do que essa ascensão toda que talvez o fã... Nada contra o fã. Minha filha é fã, eu tenho uma fã dentro de casa, sabe assim? E eu super respeito ela. Mas eu acho que a geração precisa cada vez mais mesmo, Chuva, ser humanizada. A pessoa que está no maior ascensão precisa também de uma atenção maior, sabe? Sim. Entender os buracos internos. Sim. Pô, eu ia te perguntar isso aí, você conheceu o Sabotagem? E tipo assim, conta uma história aí com o Sabotagem, que a gente só conhece ele já morto, né, mano? E, tipo, eu assisti o documentário, ouvia as músicas ali, mas não tinha consciência quando ele estava vivo. O que você pode falar de Sabotagem? Eu andei muitos anos na ZO, né? Então a gente ia pra Laje do Elhão, onde o Elhão já tinha... História clássica, hein, velho? A gente ia pra Laje do Elhão e o Elhão já tinha ali, né, as picapes dele, ele já tinha um lugarzinho onde ele conseguia produzir. E a gente ia pra lá, então era Sandrão, imagina, meu grande amigo também, DJ Liliane, Negrali, não é Negrali, é Liliane, imagina, a Liliane era minha parceira, Dinadi, andei com Dinadi, então assim, a gente já andava lá, e o Maurinho, ele sempre foi um agregado do RZO, né? O Sabotagem sempre foi uma pessoa que esteve sempre junto, mas a cabeça do Sabotagem, ele sempre caminhou pra frente, à frente da geração dele. Eu realmente sempre notei isso, ele sempre tinha algo pra dizer que fazia ele ser levado à musicalidade de uma maneira muito forte, muito forte. As verdades que ele tinha dentro dele, a segurança em que ele tinha, sabe assim, pra levar a mensagem, sempre foi muito forte. E eu tive com ele muitas vezes. Me lembro que ele vinha em casa, minha mãe adorava ele. Ele chegava, minha mãe adorava. E ele não tinha, nessa época, ele estava passando uma fase muito difícil até. Ele estava sem os dentes na boca, ele tinha perdido os dentes. A gente conseguiu um caminho aí para colocar os dentinhos na boca do Negão. Vamos, Negão, botar esses dentes. E eu tenho muitas histórias. A gente ia pra Vai-Vai, imagina. Ia pra Vai-Vai, ouvia um samba. Eu sempre fui. Eu morei muito perto daqui da Bela Vista. A Vai-Vai sempre foi um lugar que eu acessei também muito. Então a gente tinha
um estilo de vida muito parecido, amava o rap, e ele era um cara acima. Eu acho que talvez uma das poucas pessoas que eu posso dizer que chegaria talvez um pouco... Será que vai ser ruim eu falar isso? Mas eu vou falar talvez um pouco mais perto do Brau. Pode crer. Eu acho que a musicalidade do Maurinho foi um cara que conseguiria talvez chegar realmente ali um pouco mais. Eu vejo nas entrevistas que eu gosto de rever muita coisa, assim. Tipo, ele me passa um lance assim, tipo assim, eu sou autêntico, eu não preciso ter rabo preso com ninguém, eu não faço média. Sabe? Mas é muito natural os bagulho dele. Tipo, tanto que quando houve a ruptura dele com o RZO, é porque ele realmente começou a ser muito maior que o RZO. Outras ideias, né? Foi pra outros... Não maior, mas ele começou a criar um caminho que realmente ele tinha no sangue, ele tinha na veia, ele tinha capacidade de fazer a coisa acontecer alone, sozinho. Ele realmente tinha no sangue essa coisa da liderança. Ele era um grande líder, assim, das ideias, daquilo que ele acreditava, né, do Canão por onde ele andou. Brooklyn foi para ele ali a favela do Canão ali foi realmente uma escola de vida para ele. Sim. Ele viu realmente a marginalização ali passando lado a lado, muita morte, muita coisa, né? Então ele também teve muita história para contar. Da hora, cê é louco. E ele era um cara que conseguia transformar isso em música. Ô Dan, Dinadi também ali é raiz, né, mano? Tipo, eu lembro eu criança, via na MTV assim, tipo, e ela sempre, personalidade dela, né? Tipo, e era muito louco, porque a né? Dinadi, ela tinha toda aquela postura de mano, mesmo, era lá, aquelas mina mano, eu me lembro daquela época, que assim, as tretas que acontecia nas favelas, não era tretinha, assim, tretinha de, né? Era a treta das minas pegar a tesoura e cortar cabelo. Eita, pega. E as minas tinha muito costume de deixar cabelo comprido. E as brigas na favela era o seguinte, você deu mancada, ou foi pilantra, alguma coisa aconteceu, pegou homem, namorado, homem de alguém, as minas vinham e cortavam cabelo. Então, assim, não era, né? Não era. Então, a Dinadi, ao mesmo tempo que ela era muito agressiva, ela era, romântica, doce, caramba, amiga, genial, sabe assim? Eu fiz muito rolê na minha vida com a Dinadi. Nossa, ela passava isso, né? Eu tenho muita história realmente com a Dinadi. Ela era um arregaço. Um arregaço, da hora. Ô, Dani, um grande lance do... Que momento que Jesus entrou na sua vida, velho? Ah, meu Tipo, Jesus. que você tava vivendo e, pô, mano, foi diferente. Tá ligado? Porque eu acho que muita coisa... É igual o lance de igreja, assim, eu acho que é uma cultura diferente do que tá acontecendo na igreja. E também é Jesus, sabe? Tipo, a gente vê muita coisa fora, que os caras, às vezes, que tá dentro, falam, ih, mano, vocês estão vacilando em algumas coisas. Eu falo, não, velho, você não tá ligado. Sabe? Quando foi a primeira vez que você, tipo, diferente, tá ligado? Bom, eu vim de uma mãe pastora, né? Então eu cresci, minha mãe foi pastora da Renascer por muitos anos. Então eu cresci já num berço cristão. Só que eu tinha uma mãe que, assim, ela nunca pregou Jesus pra mim de uma forma maçante. Goela abaixo. Inclusive, ela deixou eu e minha irmã termos opções, escolhas de vida que eram melhores pra gente. Não é aquilo, você tem que ir na igreja, você vai ir pra igreja, não era assim. Por isso ela teve uma conduta muito boa, ela conduziu a gente para perto de Jesus de uma maneira saudável. Mas eu tinha todas as minhas revoltas dentro de mim. Todas as minhas revoltas. Eu tinha a ausência do pai, aquela coisa que meu pai não foi presente. Então eu tinha de alguma maneira suprir essas fugas que o meu interior e os meus buracos internos tinham. Até que um dia eu tive muitos problemas com droga também, né? Chuva, eu tenho algumas internações e tudo mais, estou 13 anos limpa hoje em dia, mas eu tive uma adolescência inteira de usar drogas. A cocaína fez parte da minha vida por muitos anos. E eu me lembro que, assim, um pouco antes, é uma história até chocante, bem pessoal. Você vê que até dá uma emocionada, porque é forte mesmo essa parada, sabe assim? A minha filha, ela nunca teve nenhum problema de saúde. Minha mãe morreu. Quando a minha mãe morreu, eu tava já limpa. Quando minha mãe morreu, eu tava limpa já, sei lá, uns 2, 3 meses. E quando ela morreu, eu não aguentei. Tive uma queda. E nessa queda eu fiquei alguns dias usando, sabe assim? Quando eu voltei, eu precisei 2, 3 dias para dormir, para voltar a recuperar. E minha tia tinha ficado na casa, minha filha tinha ficado na casa da minha tia. Peguei minha filha, pus ela para dormir comigo. E no meio da noite ela teve uma convulsão. E nessa convulsão
eu tinha passado por uma situação onde eu já tinha vivenciado uma situação como essa com um amigo meu. E eu fui levada para esse mesmo lugar. E eu não consegui controlar, coloquei de lado, eu já tinha noção do que tinha acontecido, quando eu coloquei ela de lado, enfiei uma blusa na boca. E a única coisa que eu entendi ali naquele momento era o que minha mãe tinha me ensinado uma vida toda, que era clamar mesmo por Jesus. Caramba. No momento de dificuldade. Aí ela foi voltando, mãe, tô voltando. Aí coloquei ela sentada, ela não ficava sentada, ela perdeu a coordenação inteira, a motora do lado esquerdo. Coloquei ela no carro, ela teve outra convulsão, chegou no hospital, na enfermagem ela teve outra convulsão. Aí me tiraram da enfermagem, colocou lá pra dentro e tal, eu não tinha o que fazer, Chuva. A única coisa que eu tinha ali era eu e Deus. Era eu e Deus. O que eu fiz? Fui pro banheiro, dobrei meu joelho ali. Caramba. Chuva, como eu tô ouvindo a tua voz e como você tá ouvindo a minha. Eu ouvi Deus falando comigo assim, ou você vem ou eu vou levar ela. Eita. É mesmo? Foi assim que eu encontrei Jesus. Eita. Não foi pelo amor, mas foi a forma que ele encontrou de atingir o meu coração. E automaticamente isso foi pelo amor. Uhum. Porque ele fez isso para que eu encontrasse um lugar seguro nele, para que eu pudesse entender também ela. Nunca mais, depois desse dia, Chuva, eu pus um bombom com licor, porque eu era alcoólatra e tinha também a coisa da droga na minha vida. Claro, né, falar assim parece ser fácil, mas eu percorri um processo muito longo para hoje eu poder realmente falar para você, Chuva, esse já não é mais o meu problema. Sim. Os meus problemas são outros hoje, assim, Sim, sabe? Então, esse foi o momento onde eu encontrei Jesus. E quando eu tive essa experiência com Deus, ele começou aí, ele abriu os cômodos, ele foi abrindo os cômodos do meu coração e foi dando uma limpada em todos os cômodos que precisavam, porque o que eu entendo não adianta. A gente nasce com uma rejeição, a gente nasce sendo amargurado e várias coisas que dentro de nós a gente precisa de cura. Não adianta a gente ter Jesus se a gente não entende que a gente precisa primeiro se curar para entender que o Criador, ele quer realmente colocar na gente o nosso autoconhecimento, que vem dele. Sim. Como que você sabe quem você é se você não sabe quem é o teu Criador? Doideira, né? É igual nós também, tipo assim, eu falo assim, Jesus te ama. Igual todo mundo fala, mas você se sente amado? É muito diferente, acho que tem um caminho gigante, assim, tá ligado? E é vida real, velho, sabe? Não tem como a gente ficar falando, sei lá, eu tenho essas brisas assim, tipo, tem esse lance, né, do crente chato querer pôr a goela abaixo, assim. Eu falo, André, tá ligado? E ele acredita em outras coisas e me dá vários, tipo assim, exemplo de outro ponto de vista, sabe? Eu acho que a gente tem que estar aberto, assim, e saber, sei lá, é muita brisa, exercer a espiritualidade, sabe? E a importância que eu acho que eu tenho de Jesus hoje em dia é exatamente essa. Eu não quero discutir com a pessoa que está me ouvindo o que ela acredita ou o que ela não acredita. Eu te respeito do jeito que você é. Porque não sou eu que vou fazer. Sim. Eu posso lançar uma semente e entender que sementes boas dão bons frutos. É isso que eu entendo. Se você lança uma semente boa, você lá na frente vai dar bons frutos. Talvez você não veja agora, mas lá na frente você vai dar. E não adianta você querer pregar para uma pessoa que talvez ainda não esteja pronto e preparada no tempo para aquilo que você quer fazer ela entender. Goela abaixo, não. Sim. E outra também, assim, tipo, que é bem delicado isso, tipo assim, quem falou que eu tô certo? Eu frequento a igreja há 25 anos, mas quem falou que eu tô certo? Isso não quer dizer nada, né? Tipo, não é doido isso? E eu acho que o mais importante, Chuva, é a gente entender que não é o lance da religião e nem 4 paredes de igreja. Igreja é bom, é bom. É bom porque é o ajuntamento da fé. E aí é uma explosão de fé que eu acho que conduz de uma maneira boa. Mas ele deixou pra gente uma coisa muito, um código muito legal. Entre no teu quarto e fecha a tua porta. Fala com ele ali dentro. Traz ele pra intimamente. A mesma coisa pra gente ser amigo. Como é que faz pra gente ser amigo, Chuva? A gente liga, se fala, você tá bem? Vamos sair pra comer um negócio? Vou passar na sua casa. Conta as coisas. Como é que foi teu cotidiano? Como é que foi seu dia? Com Jesus eu sinto que é a mesma coisa. A gente tem que trazê-lo pra ser mais perto e amigo. Não religioso, duro e doutrina feita por homens. Sim. Jesus, ele é bem livre. E eu, graças a Deus, tive uma mãe que me ajudou a entender esse Jesus livre. E é o que eu quero, inclusive, pregar para minha filha de 19 anos, né? Com esse mundo muito louco aí. Mas é deixá-la realmente ter as experiências dela com Deus.
Da hora. De uma maneira Ô, leve. Dani, um bagulho da hora que você tem é que você é maloqueira, né, mano? E você fala de Jesus ao mesmo tempo e fala de outra coisa e fala de tudo ao mesmo tempo, né, mano? Esse bagulho mas da eu acho hora. que, sabe o que é legal também, Chuva? Porque, cara, Deus não quer mudar a tua característica. Pode crer. Ele te aprimora. Ele não quer que você seja um rótulo quadrado, duro. Sabe assim? O que ele quer é de verdade que a gente seja livre ao ponto do que ele fez da gente, das características mesmo serem só, cara, só melhorando. Só melhorando. Hoje, graças a Deus, eu não sou mais escrava do que eu era. Sim. Porque eu sei que o que me escraviza não é bom pra mim. Então por que eu vou fazer coisas que eu posso fazer o que eu quiser? Chuva, eu posso abrir aqui uma cerveja e tomar uma cerveja. Sim. Mas eu sei onde a cerveja me leva, pra que eu vou tomar? Eu lembro uma conversa que a gente teve, daí você falou assim, Chuva, eu sou livre. Eu falei, caramba, eu fiquei olhando pra você assim, tipo, bater em mim assim, eu falei, puta, da hora, né? Eu tipo, sou livre, Chuva. Esse é o grande lance, velho. E esse grande lance, eu não falo só, né, por mim, eu. Claro! Eu aprendi a dizer não. Tem duas coisas que eu aprendo muito sobre orar e vigiar. Quando você ora, isso não é religião. Você ora, você alinha, céu com terra. Uhum. Você tá ligado ali no mundo espiritual. Mas quando você vigia, você aprende a dizer não. E quando a gente aprende a dizer não, Chuva, a gente realmente entra num lugar muito mais estreito e muito mais cômodo. Não é fácil dizer não. Sim. Mas quando você aprende a dizer não, você entende que tem lugares que você já não precisa mais estar. Eu tenho livre-arbítrio, você também tem. Só que eu não levo mais a sério o livre-arbítrio. Sabe assim? Eu não quero ter o livre-arbítrio, porque eu sei que o livre-arbítrio me leva a lugares que eu não quero mais estar. Pode crer. Então Doido. Né? E se conhece também, né? Sim. Eu costumo dizer assim que eu já tive uma fase que eu fui pra igreja e tal, e foi importante isso pra mim, assim. Uhum. E já era, velho. Você sabe quando você tá vacilando, você sabe quando você precisa mudar, você sabe quando você tá sendo, sei lá, um zoado, você sabe tudo isso, né? É o lance do espírito doideira que acusa. Doideira. Muito bom, Chuvinho. Ô, Dani, como que surgiu a ideia de ter a Praise, assim, tipo... Eu acho que eu sou da época que não existia nada cristão, assim, era tipo, sei lá, Jesus te ama, não sei, bem ralé, assim, sabe? Fé. Pode crer, com a letra nada a ver. E tipo assim, eu acho que tem um lance da mensagem e do visu, tá ligado? Tem mesmo. Eu acho que eu carrego isso, né, Chuva? Eu passei muito tempo indo pra Califórnia. Minha irmã mora na Califórnia há 24 anos. Agora ela mora no Havaí, mas ela passou 23 anos morando na Califórnia. Então, eu frequentei muito ali, fui muito pra lá. E como eu já era americanizada, tudo que eu via na Califórnia, outdoors, as cores... Outro visu, né? O lifestyle, os lowriders também, que tem tudo muito a ver com aquilo que eu né, é muito próximo de mim. O rap, a moda, as cores, as coisas todas me atraíam muito. Sou filha também de confeccionista. Minha mãe uma vida inteira trabalhou com roupa. Minha mãe confeccionou pro Tufi do Eck, imagina, fórum. Da hora. Então eu sempre cresci nisso. Caramba, assim, véio. sabe? Assim, Mas qual que foi a pergunta mesmo? Disso, como que surgiu a ideia de ter a Praise? A Praise, na verdade, vem, né? Eu como já vinha trabalhando em algumas multinacionais de moda, de roupa, no marketing especialmente. A Praise vem de um relacionamento que eu tive com uma pessoa. E esse cara, ele foi muito sensível às coisas que precisavam ser entregues pra mim. E eu até falei, ele é meu amigo ainda hoje, né? Eu ainda falo pra ele assim, eu falo, você passou pela minha vida pra me entregar só a Praise. Mas olha que interessante, porque no terceiro mês de namoro, ele tirou, num jantar, ele tirou o envelope de dentro da blusa, ele tem 3 marcas de roupa, hoje ainda, e falou, olha, eu não sei, eu tô trabalhando nessa coisa aqui, nessa marca, já há mais de 6 meses, mas eu sei que não é pra mim. Caramba, que da hora. Então ele me deu a marca registrada no 25, no 35, que são 2 registros de logotipo e marca, e me deu uma coleção. Caramba, velho. Acho que com 10 ou 12 estampas. Ele falou, bom, isso é pra você. E eu já estava fechando um ciclo nessa minha meio que... Não tava, minto. Eu tava no auge dessa multinacional, desse meu trabalho, que eu fiz um bom trabalho. E aí, quando chega o tempo do break the cycle mesmo, né, da quebra de ciclo, a coisa veio e Deus foi muito audível pra mim. Falando, a Praise, ela é o lugar onde você vai conseguir exercer aquilo que você já foi. E quando você viu, você se apaixonou assim? Tipo, muito, na hora, assim? Muito. Porque você fala muito apaixonado dos seus lances, velho.
eu amo a praise. Eu amo a praise por quê? Porque eu sei que a praise é a extensão da minha vitória. Da hora. Eu, por muitos anos, fiz trabalho social na Cracolândia, porque eu sei que eu venci esse lugar da droga. Então eu tenho autoridade para, com a mesma linguagem, chegar ali e falar, meu irmão, eu sei o que você está passando. Eu sei o que você está vivendo. Eu sei os buracos do teu coração. Uhum. Eu sei que você rouba. Eu sei que você muitas vezes usa. Eu sei porque... Não tô passando pano para isso. Não é pano. O pano rasga. Uhum. Literalmente o pano rasga. Mas o que eu entendo é que buracos levam a essas fugas. A falta do autoconhecimento leva a essas fugas. Então a praise, ela me colocou num lugar onde eu consigo exercer a bondade de Cristo. Da hora. Sem precisar ser rotulada. E aí eu tenho essa cabeça talvez um pouco criativa e ilustradora. Eu tenho, quando eu amo ler a Bíblia, amo mesmo. Para mim não é um livro de rótulos e religiões ali, para mim tem resposta de muita coisa na vida. Eu tenho até algumas coisas com Bíblias em ação, de quadrinho. Sim. Porque eu gosto dessa coisa, né, da movimentação e da ilustração. Então, quando eu comecei a fazer a praise, eu entendi que eu não precisava estampar um versículo na camiseta. Eu poderia transformar aquele versículo no nosso cotidiano, da hora, que é natural. Sim. Que leva uma mensagem. E eu vejo as estampas que você posta ali, é muito sua cara, é muito o senso de humor que você tem também, eu acho. Porque eu vejo e dou risada, de nem, tipo, Jesus levando preso, sabe? Tipo, puta, é muito... É engraçado, mas é muito sua cara, assim, esse bagulho. Você que tem as ideias do... Sim, tudo eu. Sim. É claro que assim, né, eu não desenho, não dá pra ter tudo, né? Eu não desenho, eu rabisco. E aí tem algum tipo de, como eu manjo de algumas coisas de designer que talvez faz um tipo de lettering, pontilhismo e tudo mais, aí eu sei o que eu quero e aí eu direciono pro designer mais próximo daquilo que eu quero fazer. Mas eu sempre rabisco, as ideias vêm sempre da minha cabeça. A gente tá vivendo a época aí da IA, né, mano? E tipo, IA invadiu tanto do flyer do show, das estampas, tá ligado? Do processo que às vezes nem é mais seu, que é aquele outro que já sai o desenho com um monte de cor, né? Esqueci o nome. DTF. Tipo assim, como bate em você que você é old school, assim? Olha, eu não posso me ausentar da inteligência artificial. Eu acho que ela tá para facilitar. Só que eu aprecio muito um artista. O artista, né? Muito. Muito, porque você imagina, é a mesma coisa que eu falar das tatus, né? Tipo, eu tenho tatus aqui de grandes tatuadores que começaram mesmo há 60 anos atrás, há 30, 40 anos atrás, já era tatuador. Que quebraram rótulos, que abriram portas para essa nova geração da tatu. Então eu respeito muito realmente a arte feita na mão ou no iPad, qualquer que seja. Mas eu acho que a gente tem que se abrir um pouco para a inteligência artificial. Eu acho que a gente não pode se fechar. É a mesma coisa que eu falar para você, pô, Racionais se fechou para essa nova geração. Que faz, né, muitas vezes o rap dentro mesmo de casa com 2, 3 botões. Então não dá, eu acho que a gente não pode, né, ser tão rotulado. Eu já fui mais dura com relação a isso. E eu acho que as transformações na vida são esse tipo de coisa, né, Chuva? A gente se colocar nesse lugar de também aceitar as mudanças. Sim. E não ser um velho duro ranzinza que só sabe lidar com as coisas do que você um dia já aprendeu, assim, sabe? Doideira. E eu acho que, mano, umas brisas que eu tenho também, assim, relacionada à música, mas quem se encaixa nisso também, tanto de tatu, que tipo assim, hoje tem muita informação, muita coisa, muita gente fazendo um monte de coisa, e tipo assim, vocês mais old school, que era na unha, valoriza mais do que você tem tudo e tipo, igual o Jô Soares falou uma vez, toma uma caneta de ouro, escreve um poema, um romance pra mim. Não é assim, velho. Tá ligado? É meio doido isso também, né? Tipo, de inspiração, de eu querer fazer algo... porque a informação não era tão rápida, né, Chuva? Você tinha que estudar um pouco mais, você tinha que se aprofundar um pouco mais. As pessoas estão mais rasas hoje, né? Hoje você pega um resumo de um livro, você sabe o que o livro inteiro tá falando. Antigamente você não tinha, você tinha que ler o livro pra fazer a prova na escola. Pô, tipo assim, eu querer fazer algo genial que vai mudar tudo, mas foi aí, eu só escrevi umas paradinhas ali. Isso é doido, né? Exato. Eu acho que a gente viveu essa ruptura, né? Eu tenho 45 anos hoje, eu vi essas mudanças. Né? A gente viu essas Você sente mudanças. falta dessas coisas? Tipo assim, tipo revista? Sinto muito. Nossa, sinto falta de revista. Sinto muito. Mesma coisa que eu querer contar algumas histórias pra você do meu passado,
e falar, meu, as fotos estão todas na nuvem, cadê a nuvem? Vai, nuvem! Tá ligado? Tem álbum? Não era muito legal quando a gente sentava e abria os álbuns, Chuva? Minha mãe tem vários. tem um Mostrava monte. as coisas, sabe Sim. assim? Então, eu acho que a gente poderia até, talvez, cuidar um pouco disso. Talvez ter umas coisas mais legais que você viveu no digital, imprime a foto. Sim. Coloca porque a gente perde. A gente vai acabar, o digital vai acabar deixando as nossas memórias só na memória mesmo e não vai ter nada registrado. Como talvez, né, as fotos lá atrás a gente não tem tanto. Eu tenho e tive muitas pessoas que passaram pela minha vida que ficou na minha história. Acredita quem quiser acreditar. Sim. Entendeu? Eu sei o que eu vivi. É que hoje o nego quer muito mostrar, né? Hoje quer tem mostrar essa no coisa. Instagram ali. Exato. Hoje Né? tem porque tá aí. A facilidade tá aí. Mas as coisas rasas. Eu não sou uma pessoa rasa. Sim. Eu não sou. Eu realmente me considero uma pessoa mais À primeira vista já dá pra Deep. sacar que não. eu sou uma pessoa mais profunda mesmo, assim. Ô, Dani, um grande lance, você trampando lá nas, sei lá, multinacionais e tal, tipo, qual a diferença, qual a dificuldade você tem numa empresa sua, assim, num trampo mais, sei lá, mais voltado pra um outro público, sabe? Chuva é tão mais fácil quando a gente faz pro outro, né? Quando a gente vai fazer pra nós, né? É muito mais fácil. Empresariar no Brasil não é fácil, né, Chuva? Não é fácil. Eu tô com a Praise, ela é desde 2015. Eu comecei a mexer mesmo com ela em 2017. Mas as dificuldades, né, de você investir, as dificuldades de... Mas eu passei muitos perrengues com a Praise. Sim. Muitos perrengues, mas eu acho que se um sonho te é dado, se talvez eu tenha uma qualidade de personalidade, é que quando talvez eu me entrego para alguma coisa, eu sou persistente. Então talvez eu realmente não desisti, talvez eu ainda vou voar mais alto por não ter desistido. É a minha forma de pensar. A vida me ensinou a ser forte mesmo, sabe assim, talvez pela circunstância de sobrevivência, Sim. que eu encontrei dentro de mim para fugir dos meus buracos internos, mas eu acho que realmente é isso, sim, sabe? Eu acho que a Praise, ela tá aí, ela me supera, me dá essa virtude de... Eu acho que são virtudes. De ser melhor do que ontem, talvez. Da hora. Pelas dificuldades de ser uma empresária brasileira. Da hora. Mas eu ainda presto serviço para as marcas ainda que eu faço, mas jamais eu vou entregar o meu tempo todo para outros lugares. Meu lugar hoje, meu full time, aonde eu prezo para esse lugar aqui, que é o lugar do meu coração hoje. Da hora. Praise Brand. Um grande lance. O Fernandão usa, o Rodolfo usa, tá ligado? Os caras só usando as roupas. Quando a gente foi lá, eu fui pro sul com eles, eu vi eles usando de perto assim. Falei, caramba, mano, da hora, é a marca da Dani, assim. É importante, né, essa parceria ali. Os caras do Rodox que tá voando, usando, porque os caras têm personalidade. Aquele lance que eu falei, tem personalidade, eles não vão usar qualquer coisa. Não tem isso? Mas aí eu entro no meu percurso de vida. Eu entro nesse assunto aqui com você porque eu já semeei lá atrás. Eu não tô chegando agora na vida do Fernandão. Sim, sim. Eu não tô chegando agora na vida do Rodolfo. Eu não tô chegando agora no Rodox. Pode Eu não crer. sou uma pessoa que eu tenho uma marca e eu quero só ter uma marca porque eu quero que a imagem deles me dê alguma coisa. Pode crer. Eu tô ali porque eu tô somando, somatizando. Eu tô ali porque o que eu quero ali não é fazer com que a minha marca cresça só. O que eu quero ali são sementes que estão sendo trocadas. Eles também acreditam em mim. O Fernandão é meu amigo há muitos anos. O Rodolfo, eu não caminhei junto, porque ele teve outro caminho de vida, mas a gente tem inúmeras outras oportunidades que nos encontramos lá há muitos anos atrás. Então, assim, o que eu vejo agora é aquilo que eu uso muito, que é o mais slang, é uma gíria mesmo americana, and the real recognize the real. Que é os verdadeiros reconhecem os verdadeiros. Então, na hora de brilhar, vamos brilhar com quem lá atrás também fez algo por nós. Doido. Com quem caminha com você já há um bom tempo. Talvez eu não teria esse acesso. O Rodolfo mesmo falou pra mim. Falou, Dani, você tem um garoto propaganda, o Fernando não bota outra roupa, meu. Ele só usa Praise Brand. Às vezes ele tem que botar as roupas do Rodox. Cadê ele de Rodox? Ele tá sempre de Praise. E eu falo, que bom, eu fico feliz por isso. Porque eu sei o que ele carrega. Sim. Eu sei o que o Fernando carrega. Então, pra mim, é um orgulho e talvez ele também tenha bastante noção do que a Praise carrega.
E a única coisa que eu quero é entregar as coisas que realmente eu carrego. Nossa, doido ouvir esse ponto de vista, hein, meu? Porque é bem isso, né? Tipo, de ver o artista usando e falar, ó, tá usando, não sei o quê. E o público mais novo não sabe do que se trata e vai procurar saber. E tem esse ponto de vista que é outras ideias, mano. É a verdade, né? Não. É a verdade da verdade por detrás. Porque não foi... Eu não entreguei um pack de coisas pro Fernando. O Fernando abriu e falou, pô, que legal, vou usar, talvez. Eu entreguei um processo, eu entreguei um percurso, eu entreguei muitas sementes. Que eu tô há muitos anos também semeando. A Praise começou na garagem aqui de casa. Chuva, quantos meses, talvez anos. A garagem aberta, Chuva, não entrava uma pessoa. As pessoas olhavam as minhas camisetas e não entendiam o que eu fazia. É mesmo. Pode crer. Meses e meses sem vender camiseta. Saindo de uma multinacional de ganhar tipo 20 pau por mês. E persistir nesse sonho, persistir nesse lugar, entendendo que... Você pensava, esse lance vai dar certo? Você pensava assim? Sempre pensei. E hoje eu não vou falar pra você, nossa, eu sou mó bem sucedida com a Praise. Mas eu sou bem sucedida e sou próspera naquilo que eu faço. E a prosperidade, na minha visão, não é só dinheiro. Pode crer. A prosperidade pra mim é quando eu posso acrescentar alguma coisa na vida do meu próximo. Chuva. Então, quando eu entendi o meu propósito, a Praise se tornou muito mais leve pra mim. Eu tenho ela com muito mais prazer. Eu não tô ali pra vender uma camiseta. Pode crer. Não tô, Chuva! Sim. O que uma camiseta? Eu não quero te entregar uma camiseta, vender uma camiseta pra você. Eu quero te vender... Por isso que a Daniela é tão presente na Praise. Por isso que eu não tenho uma equipe da Praise. Porque quando a Daniela vai vender a camiseta, eu tô vendendo uma mensagem que talvez aquela mensagem é aquilo que você tá precisando naquele dia. Da hora. E aí eu entrego aquilo que o céu me manda entregar. Eita! Ai! Poxa, fala um grande lance aqui. Isso, Tipo, você me deu uma camiseta, né? E quando eu abri, falei, nossa, mano, que cheiro é esse? O lance do cheiro é o lance que você tem, que eu te abraço. Eu falei, nossa, mano, você é bom. Falei, produtos de Jequiti. Tá ligado? Mas tem esse lance também que eu acho que eu nunca tinha visto isso. E sentido também, que é o cheiro, sei lá, velho. É muito doido. Fala um pouco desse lance. Eu acho que tudo que você somatiza numa marca é legal. Tudo que você cria uma experiência, você com certeza se dá melhor. Tudo que tem história, você brilha mais. É o que eu acredito. Eu tenho inclusive um quadro na minha marca que eu mesmo falo, que é educar para lucrar. Quando você educa as pessoas a algo que você quer que elas entendam, com certeza as suas vendas vão ser muito mais fáceis. Você vai vender com mais facilidade. Então, o negócio do cheiro. Eu acho que cheiro é uma coisa que pra mim é importante. Eu sou ligada em cheiro. Então, por que não fazer um cheirinho pra blá blá? Então, o que acontecia? Vendia no site e entregava, borrifava, colocava no envelope pro correio e chegava. E as pessoas começaram a pirar no cheiro. É um cheiro bom, velho. E aí comecei a receber e-mail. Nossa, Dani, de onde vem esse cheiro? Que cheiro é esse? Tal. E aí... eu falei, por que não vender? E esse cheiro é um cheiro que hoje em dia eu vendo, é o cheiro da marca. É o meu cheiro, né? Sim. É um cheiro bom, velho, você é louco. Que e eu você falou que como você que desenrolou. Eu que desenvolvi. Foi. Pode crer. Foi. Nossa, maravilhoso mesmo, Chuva. Ô, vamos fazer nosso momento Marília Gabriela, hein? Você responde o que vem na cabeça. Tá. Um sonho que você já realizou, mano. Projeto com Racionais. Vários projetos com Racionais. Sério? Sim. Nossa, que dó. Ei, Mano Brown, te amo. Se um dia eu te trombar, eu não vou esconder que eu sou seu fã. É isso aí, ué. Por que esconder? Ele não tem que esconder mesmo, ué. Bom, um grande lance. Um sonho que você não realizou ainda, né, mano? Que eu não realizei é ir pro Japão. Nossa, da hora. Eu tenho uma parada muito séria com o Japão. Sério? De moda também. Eu acho que talvez seja por conta disso. Pode crer. Lá é doideira, né? Lá é doideira. As meninas com os cabelos tudo rosa, azul, sapato desse tamanho. Ô, Dani, você já pensou que ia morrer alguma vez? Mas eu tenho 7 vidas, já passei pelas 7, 8, 9, 10. Sério? Eu já quase morri várias vezes. Sério? Aham. Cara, e quando você volta assim que você quase foi, qual que é a sensação, o que você pensa? Eu acho que sempre foi um resgate de Deus na minha vida, né?
Uma vida toda eu me coloquei em situações de risco. Uma vida toda. Eu sempre fui uma pessoa extremamente destemida. Sem medo de nada. Não tinha medo de nada. Hoje em dia, né, mais velha, mais madura, a gente coloca alguns limites de algumas coisas, mas eu sempre fui destemida mesmo. Nunca tive medo de nada. Então, a morte, pra mim, sempre passava muitas vezes perto. Por muitas vezes. Como eu tive muitos amigos que morreram de várias maneiras. Mas, talvez isso. Pode crer. Você falou que teve problema com o vício e tal. Qual que é o caminho para quem quer mudar de vida e tá numa situação ali que às vezes não consegue, que é difícil? Eu tenho vários amigos também. O seu ponto de vista, qual que é o caminho? O meu ponto de vista sempre vai ser esse. Eu trabalhei e fiz trabalho muito tempo, né, em clínicas de recuperação e muitas vezes até na Cracolândia. É o resgate de quem você é. Porque o que acontece? A gente já foi rejeitado inúmeras vezes pelos nossos pais. Inúmeras vezes em escola, inúmeras vezes o gato ou a gata te rejeitou, sabe assim? Então são coisas e circunstâncias. Chuva, eu sempre vou acreditar na recuperação do ser humano. Sempre, Chuva. Eu sempre sei que Deus ele tem sempre um final, mas ele tem sempre um recomeço. E nesses finais é onde Deus entra, porque acaba a força do nosso braço. E quando acaba a força do teu braço, Deus ele tem realmente um poder muito forte. Claro que você também tem que aprender a entender esse autoconhecimento, essas lacunas que precisam ser curadas, você parar para se olhar. Sim. É o que eu acho. Então, existe sim recuperação do ser humano nesse quesito químico, mas você precisa realmente parar para se ver, se perdoar, perdoar circunstâncias. Porque o perdão não tem a ver com o próximo, tem a ver consigo, né? A libertação, ela é daqui, é de dentro. Ai. Tem muitas pessoas que eu já conversei e tem essa vontade, não sei se eu posso me expressar assim, mas tipo, de querer pôr pra fora esse lance de ter uma marca, de ter se expressar através das estampas. Dá um salve aí pra pessoa que tem essa vontade aí. Primeiro, eu acho que você tem que ter certeza, né, daquilo que você quer. Talvez realmente a gente passe por circunstâncias na vida que a gente tem dúvidas, né? Mas eu acho que o lance da praise é o lance da mensagem. Então, eu poderia talvez levar de uma outra maneira. Mas se você tem vontade de ter uma marca, primeira coisa, põe o pé que Deus põe o chão. Eu acredito muito nisso. Se você tem vontade de fazer algo e tem medo, vai com medo mesmo, filho. Pode crer. Você já respondeu, mas eu vou perguntar aqui, porque eu tô perguntando isso por várias pessoas. Você já ouviu a voz de Deus? Audivelmente, já respondeu, né? Audivelmente, uma única vez. Foi uma única vez dessa maneira. Dessa vez? Foi. A voz de Deus está dentro da Bíblia. Você quer ouvir a voz de Deus? Abra a sua Bíblia. É isso. Simples assim. Pode crer, você é louco. A voz de Deus está na Bíblia. As palavras dele estão ali. Eu vou sair fora. Quer falar alguma coisa? Deixa aí, quem quiser conhecer a Praise Brand, manda o Instagram. Bom, gente, entra lá. Tem o site, eu tô sempre ali, vira e mexe, praticamente todos os dias ali eu mando uma mensagem, troco uma ideia. Nada motivacional, porque eu acho que o motivacional é chato. Mas pelo menos talvez alguma coisa, uma troca justa do nosso dia a dia, eu tô por ali, ó. Praise.brand, entra lá, segue lá, entra no site, conhece as minhas peças também, uma coisa que eu prezo é a qualidade. Na Praise. Da hora. Obrigado ainda, Chuvinha! Tamo junto. Obrigada a você. Ai. Uma satisfação de ter aqui em casa. Você é louco, da hora demais. Aí, tem que respeitar isso mesmo, vamos sair fora, logo mais a gente volta. Beijo. Beijo. É nóis.